Bom, galera, Matera, estamos aqui dentro no abrigo, pessoal. Como vocês podem ver, tem pouca fumaça saindo agora, galera. Então, pessoal, quando tem fogo, com certeza vai sair pouca fumaça, né, galera? Então, pessoal, o que estou percebendo aqui que está quente. Estou quase suando aqui, galera. Vocês podem ver aqui as paredes. Pro lado de cá, fechei bem. O vento vem mais desse lado, pessoal. Aqui é a porta. Vocês viram no vídeo, eu fiz ela com a folha contrário para saber onde que é a porta, né, pessoal? Aqui tem umas 3, 4 camadas de folha. Hein, galera, que vocês podem ver que aqui só tem uma.
como que é mais clarinho, aqui um tá mais escuro. E aqui, galera, outra parede. Isso aqui já tem um tempinho a mais que a outra, vocês podem ver a diferença de um, do que de uns dias. Esse aqui menos, mas né. Então, galera, o que eu queria falar, tá bom, pessoal, pro clima frio, se fosse à noite, com certeza eu ia, não ia passar frio, né? Então, pessoal, vocês têm que cuidar com a fumaça. E no demais é com os insetos. Aranha, algum animal peçonhento aqui, eu cuidei já. E não tem nenhum perigo de ter aranha aqui. Então é isso aí, galera.